Se você quer aprender a fazer desenhos como os meus, clique no primeiro link na descrição ou no comentário fixado para conhecer o método Fanart 3.0. I realize the screaming pain, hearing loud in my brain, but I'm going straight ahead with the scar. Shimeta kokoro no
Yeah.
senhor design.